Aula de revisão para avaliação do primeiro bimestre, os terceiros anos da manhã. Vamos lá para a questão de número 1. O 13º termo da PA, menos 6, menos 2, 2, 6. Então você percebe que é uma PA infinita, né? Quantos termos vocês estão visualizando aí? Apenas 4. E ele quer o 13º. Super fácil, por quê? Porque a gente vai apenas aplicar a fórmula do termo geral. Então, aplicando a fórmula do termo geral, né, primeiro vamos identificar quem são os elementos, né, que a gente precisa. Primeiramente, o A1, o primeiro termo dessa sequência. Quem é? É o cara que aparece primeiro aqui, óbvio. Então, A1 é menos 6. Outro termo importante para a gente trabalhar é calcular a razão. Como é que a gente calcula a razão? Pegando qualquer número e subtraindo do número anterior. Aí eu escolhi aqui, ó, pegar o 6 e subtrair pelo 2. 6 menos 2 é 4. Mas enfim, temos o A1, o primeiro termo que é menos 6, e temos a razão. Então, o próximo passo qual é? A gente aplicar a fórmula do termo geral. Então, quem é que a gente precisa? A gente precisa identificar o A1, a gente precisa identificar a razão e a gente precisa identificar o N, que quem é que vai dar o N para a gente? É exatamente a posição. Então, o N da gente vai ser 13. Então, quem é que a gente vai calcular, galera? O 13º termo, né? Então, a gente vai calcular o A13, ó. Então fica A13 é igual a 1 mais 13 menos 1. Aí você já sabe que quem vai ficar na frente do R vai ser o 12. Então tá aqui, ó. A13 é quem, pessoal? A1 mais 12 vezes R, certo? Então vamos substituir agora o A1, que a gente identificou como menos 6, e R, que a gente calculou e deu 4. Fazendo essas substituições, ó, quem vai ser o A13? A1 é menos 6 e o R, a razão é 4. Então ficamos com menos 6 mais 12 vezes 4. Toda vez que tiver soma e multiplicação, a multiplicação tem que ser feita primeiro, como vocês já sabem. Então, o A13 vai ser menos 6 mais 48, né? 12 vezes 4 é 48. E para finalizar aqui, ó, então fica 48 menos 6, que dá 42. Então, a alternativa correta da questão é a letra B. A soma dos 15 primeiros termos da progressão aritmética 2, 9, 16 é igual a. Então, vamos lá. Primeiramente, vamos lembrar a fórmula da soma, né? Ele quer que você some os 15 primeiros. Então, para você somar uma determinada quantidade de termos, você precisa do primeiro, aqui vai ser sempre o primeiro, mais o AN. Esse AN vai ser o termo que vai estar na posição da quantidade. Ou seja, você não quer somar os 15 primeiros? Então, você precisa do A1 e do A15. Então, como aqui você botou o A1 e botou o A15, então o N é igual a 15. Então vamos lá, vamos identificar esses elementos. A1 é o primeiro, está aqui. Quem é o nosso primeiro? É 2. Próximo termo aqui, o A15. Eita, o A15 a gente ainda não tem. A outra informação é o valor de N, é o que eu acabei de dizer. Então já temos A1, já é igual a 2. Já temos N, já é igual a 15. Então falta quem para a gente? Falta o A15 primeiro, antes da gente chegar da soma. Então, para calcular um determinado termo, eu preciso da razão. Então, eu vou calcular essa razão, ó, pegando 9 e subtraindo 2. Tem que ser do segundo em diante. 9 menos 2 é 17. Perdão, é 7. Então, tá aí. 9 menos 2 é 7. Então, vamos calcular quem que está faltando para a gente? O A15, né? Então, A15 vai ser igual a 1 mais 15 menos 1 vezes R. 15 menos 1 é igual a 14. O A1, né? O A1 é igual a 2. Aqui eu já estou substituindo tanto o A1 quanto o R logo, tá? A1 que é 2 mais 15 menos 1, 14 vezes 7. Então, 14 vezes 7 é 98. Então, ficamos o A15 como 2 mais 98, que é igual a 100. Então, agora já temos todo mundo que a gente precisa ter para calcular essa soma. Então, vamos lá. Vamos substituir na fórmula da soma. Então, a gente está somando os 15, né? Então, vai ser quem? A1 mais A15 vezes a quantidade, que é 15, dividido por 2. Aí, agora a gente substitui o valor do A1 e o valor do A15. Fazendo essa substituição, ó, o A1 é 2, coloquei aqui o 2, e o A15 é 100, que a gente calculou. Então, olha como a gente ficou aqui, ó, 2 mais 100, entre parênteses, vezes 15, dividido por 2. Professor, a multiplicação tem que fazer primeiro, não é isso? Não, nesse caso não. Por quê? Porque a gente tem os sinais de associação. Então, quando tem parênteses, a gente faz primeiro os parênteses, beleza? Então, 2 mais 100 é quanto? 102. Então, ficamos com 102 vezes 15, dividido por 2. Aí faz a multiplicação em cima. Essas contas eu sei que vocês sabem fazer. Então, a gente vai direto. 102 multiplicado por 15 é igual a 1.530. E 1.530 dividido por 2 é igual a 765. A alternativa correta da questão é a letra
é de escola. Ao participar de uma prova, um ciclista percorre 16 quilômetros na primeira hora. Na segunda hora, seu rendimento cai e ele só consegue percorrer 14 quilômetros. E na hora seguinte, 12 quilômetros. Continuando nessa sequência, quantos quilômetros ele conseguirá percorrer nas 6 horas de prova? Então vamos com calma, vamos ver aqui, ó. O cara começou a prova, né? Então o que é que acontece lá no início? Na primeira hora, ele percorreu quantos quilômetros? 16, certo? Na segunda hora, o rendimento caiu e ele percorreu quantos quilômetros? 14. Então na segunda hora, 14. Na terceira hora, ele percorreu 12. Observe que tem uma regularidade aqui, não tem? Os quilômetros estão diminuindo de 2 em 2, ó. Então, se eu fizer uma sequência numérica com esses números, será que isso é uma progressão aritmética? Claro que é, gente. Só que é uma progressão aritmética decrescente, porque a razão ela vai diminuindo ao invés de ir somando. A razão é um número negativo. Por isso que os valores vão diminuindo ao invés de aumentando. Ou seja, já identificamos que é uma progressão aritmética. Ele quer saber então, ó, quantos quilômetros no total ele vai percorrer nas 6 horas. Então pensa aqui comigo, a gente vai ter que somar todas essas quilometragens que ele fez em cada hora, concorda? Então o que é que a gente vai ter que fazer aqui? A soma de todos os termos. Mas vamos lá, já que eu preciso da soma, já que é a soma que eu tenho que fazer, vamos identificar os elementos que a gente precisa. Então o A1 que é quanto? 16. Agora a gente pode calcular a razão. A gente vai precisar dela? Vai. Então a gente precisa do primeiro e precisa do sexto. Mas a gente não tem o sexto. E para calcular o A6 eu preciso da razão. Como a gente viu aqui, ó, a razão é qualquer número menos o anterior, então 14 menos 16 é igual a menos 2. Então vamos nessa, ó. De posse do A1, que é 16, e da razão que é menos 2, então vamos calcular o A6 que a gente precisa para jogar na fórmula. Quem vai ser o A6? A6 é igual a A1 mais 5R. 6 menos 1 é quanto? 5. A gente tem A1? Tem, 16. E a gente tem R? Tem, que é menos 2. Olha lá, A1 é 16, mais 5 que multiplica a razão. A razão é quanto? Menos 2. Aí agora a gente tem uma multiplicação antes da soma, então temos que fazer primeiro. Só que aqui o 5 é positivo e o 2 é negativo. Então mais vezes menos dá menos. Então aqui, ó, 5 vezes 2 dá 10, só que é menos 10. Então ficamos aqui com A6 igual a 16 menos 10. E 16 menos 10 é igual a 6. Jogando esses dados na formulazinha, ó, a soma dos 6 vai ser quem? O primeiro mais o sexto, o A1 mais o A6, vezes a quantidade, que são 6 termos, dividido por 2. Então é só a gente substituir os valores de A1 e de A6 aqui. Então ficamos aqui, ó, A1 é 16, mais A6 que é 6. Parênteses aqui tem prioridade, então 16 mais 6 é igual a 22. Então a soma dos 6 é igual a 22 multiplicado por 6 dividido por 2. Então fazendo essa multiplicação aqui em cima, 22 vezes 6 é igual a 132. Então 132 dividido por 2 para finalizar é 66 quilômetros. Ou seja, a alternativa da questão é a letra C. Questão 4. Ao financiar uma casa em 20 anos, Ricardo fechou o seguinte contrato. Para cada ano, o valor das 12 prestações é igual. E o valor da prestação mensal em um determinado ano é R$ 50 a mais que o valor do ano anterior. Considerando que o valor da prestação no primeiro ano é de quanto? R$ 120. O valor da prestação no último ano será de. Então, o financiamento foi feito em quantos anos, pessoal? Em 20 anos. Então, o primeiro ano, que a gente pode chamar de A1, a prestação vai ser R$ 120. Então, o último ano, como são 20, eu posso chamar de A20. Beleza? Identificados os termos e quem e com quem a gente vai trabalhar. Então, vamos nessa, ó. Prestação no primeiro ano foi quanto? 120. Isso quer dizer que no segundo ano ela vai para quanto? Para 170. No terceiro ano passaria para quanto? 220, ó. Ele quer saber a prestação do vigésimo ano, como a gente acabou de identificar. Mas se eu colocar isso em uma sequência, eu percebo sim, galera, que é uma progressão aritmética. Então ele começou com 120, foi para 170, foi para 220. Então ele quer saber a última prestação. Então ele quer saber o A20. Então vamos nessa. Quais os termos que a gente vai usar aqui? O primeiro é quem? 120. A razão é quem? É aquele valor que vai aumentando. Então a razão é 50. Então temos A1, temos R. Então a gente já pode montar a fórmula do A20? Podemos sim. A20 é igual a A1 mais 19R.
Então, quem é que eu vou substituir? O A1, que é 120, e o R, que é 50. Fazendo isso, ó, A20 vai ser A1, 120, mais 19 vezes R, que é 50. Então, ficou 120 mais 19 vezes 50. A multiplicação tem prioridade. 19 vezes 50 dá igual a 950. Então, o A20 vai ser 120 mais 950. 120 mais 950 é igual a 1070. E aí, a alternativa correta da questão é a letra A de abacate. Começando com quem aqui? A gente identificando os valores dos coeficientes, né? Coeficiente A, que é o cara que está na frente de x ao quadrado. Quando não tem ninguém, esse cara é quem? Esse cara é 1. O coeficiente B, que é o coeficiente que está na frente do x. Quem que está na frente do x? Menos 14. Então temos o coeficiente B. E o coeficiente C, que é aquele cara que não tem x nenhum, chamado de termo independente. No caso, como ele é positivo, eu não preciso colocar o mais, tá? Então vamos nessa, ó. Vamos calcular o nosso delta. Beleza? Sempre quando a gente vai calcular uma equação de segundo grau, resolver uma equação de segundo grau, a primeira coisa que a gente resolve é o delta, né? Aí B ao quadrado menos 4ac. Quem é B? Menos 14. Então fica menos 14 elevado ao quadrado menos 4, que multiplica a é 1, que multiplica c, que é 50. Beleza? Então vamos lá. Menos 14 ao quadrado menos 4 vezes 1 vezes 50. Então, nosso delta vai ficar menos 14 ao quadrado, 196, 14 vezes 14, né, como eu acabei de falar. Menos quem? 4 vezes 1 vezes 50. 4 vezes 1 dá 4 e 4 vezes 50 dá 200. Então, quem vai ser o nosso delta, galera? Vai ser 196 menos 200. Isso dá menos 4. Então, para a gente agilizar a nossa resolução, vamos calcular logo a raiz quadrada desse cara, porque a gente não vai precisar lá para o x. Então vamos lembrar lá da nossa aula como foi que a gente calculou a raiz quadrada de um número negativo? A gente fez como? A gente esqueceu temporariamente que aqui existe um menos e calculamos a raiz quadrada normalmente do número. Raiz quadrada de 4 é quanto? Raiz quadrada de 4 é 2. Só que aí, como tem o sinal de menos aqui, então a gente bota o i aqui do lado. Ou seja, a raiz quadrada de menos 4 é 2i? Não, aí você completa aqui com o mais ou menos. Então vamos agora calcular o nosso x. Menos b, mais ou menos a raiz quadrada de delta sobre 2a. As fórmulas eu não vou escrever aqui, tá? Então bora lá. Passa um traço grande aí, menos b. Então menos da fórmula. E o próprio b, né? E o b tem o próprio menos dele, ó. Então menos o valor de b. Então fica menos, menos, né? Depois a gente ajeita o sinal. Mais ou menos a raiz quadrada de menos 4 sobre 2 vezes o valor de a, que é 1. Então vamos nessa, ó. Aqui, ó. Menos com menos fica mais. Então aqui eu vou ter 14. 14 ficou positivo. Mais ou menos a raiz quadrada do menos 4 que a gente já calculou. Embaixo, 2 vezes 1 é 2. Então agora para finalizar, ó, quem vai ser x1? Então vai ficar 14 mais 2i dividido por 2. E x2, a gente vai pegar pela subtração. 14 menos 2i dividido por 2. Então vamos lá. Quanto é 14 dividido por 2? 14 dividido por 2 é 7. O sinal que está aqui, quem é? Mais. E 2 dividido por 2 dá 1. Então 7 mais 1. Já dá para saber até qual é a resposta, né? 7 menos i. As divisões são as mesmas, a gente só está trocando o sinal de mais por menos. Então, quem são as raízes? 7 mais i e 7 menos i. Cuidado aí, viu? Então, a alternativa correta da questão é qual? É a letra E, ó. Questão de número 6. Qual o resultado obtido com a realização da soma? Então, ele quer primeiro que você some e depois que você sub. Eu botei subtração, ó. Não, velho, isso tá muito escroto. Subtração, ninguém merece, né? É subtração. Ok. Então vamos lá. Então, questão 6, ó. Qual o resultado obtido? Ficou em vermelho, não rola. Vamos lá. Questão 6. Qual o resultado obtido com a realização da soma e da subtração, respectivamente? Quando ele diz respectivamente, é que você vai ter que resolver primeiro a soma e depois a subtração, beleza? Então vamos lá. Como é que vai ser a soma, gente? A soma. Eu vou chamar de ZS. Tá?
o resultado da soma. Então, olha como é que funciona a soma. Eu vou pegar o coeficiente real de Z1. Quem é o coeficiente real de Z1? 3, né? Aliás, quem é Z1, né? Z1 é 3 mais i. E Z2 é quem? 1 mais 2i. Então, quem são os coeficientes reais, respectivamente, de Z1 e Z2? Coeficiente real de Z1 é 3. Real é aquele número que aparece primeiro, né? E o coeficiente real de Z2 é 1, galera. Então, você já soma os dois, certo? 3 mais 1. O resultado disso vai ser o coeficiente real do complexo soma. Aí agora você vai somar os coeficientes imaginários. Quando a gente não vê número nenhum na frente do i, é porque esse número é quanto? 1. Como o sinal aqui é positivo, então ele é mais 1. Então, quem são os coeficientes imaginários? Do primeiro é 1 e do segundo é quanto? 2. Beleza? Então, é só você somar aqui, ó. Coeficiente imaginário de um mais o coeficiente imaginário do outro. Isso tudinho vai ficar com o i depois. Aí, agora, para finalizar, é só você fazer as somas, ó. 3 mais 1 dá quanto? Dá 4. Sinal de ligação. Tenha calma. Veja o que primeiro vai resultar daqui, ó. 1 mais 2 é igual a 3. Do mesmo jeito que aqui 3 mais 1 foi igual a 4, né? Mas esse 3 ficou positivo. Então, se aqui dentro deu um resultado positivo, então vai manter esse sinal que está aqui, ó. Que no caso é o mais. Então, mais quanto? 3i. 3i. Então, está respondido, está calculada a nossa soma. 4 mais 3i. Agora, vamos calcular o complexo diferença. Diferença é o resultado da subtração. Ao contrário de soma, a gente bota o sinal de mais. Obviamente, na subtração, a gente bota o sinal de menos, né? Mas a gente pega os mesmos coeficientes. Ó, real com real, imaginário com imaginário. Então, vamos lá. O coeficiente real do primeiro é 3. Então, vai ser 3 menos o coeficiente real do segundo, que é 1. Então, 3 menos 1, mais. Agora, os imaginários. O imaginário do primeiro é 1, aí menos o imaginário do segundo, que é 2. Então, 1 menos 2, que multiplica aí. Lembrando que o sinal de ligação é sempre mais. O que vai definir no final se aqui vai ser mais ou menos é o resultado que a gente vai obter aqui, nesse segundo parênteses, tá? Mas calculando aqui, ó, quanto é 3 menos 1? 3 menos 1 é 2. E quanto é 1 menos 2, galera? Aquela história, você tem um real, tá devendo, gasta 2, na verdade. Então, se tem um real e gasta 2, você fica devendo um real. Aí, olha o que eu falei, ó. Como aqui dentro deu negativo, então esse negativo vem para o lugar do sinal de ligação. Então, qual vai ser a resposta? Primeiro número 2, normal. Só que aqui, ó, eu boto menos, ó, que foi o resultado daqui. Só que menos 1i. Eu falei que quando for 1, ou positivo ou negativo, a gente não precisa escrever o número 1, a gente põe só o sinal. Da mesma forma que aqui, ó, era mais i. A gente não precisa botar mais 1i. É a mesma coisa aqui. Eu não preciso escrever menos 1i. Eu só preciso escrever menos i. Então, está aqui o complexo diferença, 2 menos i. Então, vamos ver qual é a letra que está essa resposta, né? Ó, a soma e a subtração, respectivamente. Então, primeiro é o resultado da soma. Quem é? 4 mais 3i está aqui, ó. E 2 menos i está aqui também. Então, a alternativa correta da questão é a letra B de bola. Vamos para a sétima. Só tem mais 5 minutos de aula. Então, é melhor eu nem perguntar, eu ir direto. Então, vamos nessa. A forma algébrica de Z, sabendo que 3Z é igual a Z menos, abre parênteses, menos 8 mais 6i é. Vamos com calma que essa dá um trabalhinho, mas não é complicada, ela só dá trabalho. Qual é a sua primeira providência aqui? É você criar um número complexo Z qualquer, tá? E a gente vai botar aquela forma tradicionalíssima que a gente conhece, né? Z é igual a A mais BI. Então, vamos lá. Eu vou pegar essa expressão algébrica, onde tiver Z, eu vou substituir por quem? Por A mais BI, tá? Então, vamos lá. 3 vezes, ó. Aqui é 3 vezes, certo? 3 vezes Z. Aí eu venho aqui, ó, como Z agora está expresso por um complexo, então eu vou botar dentro de parênteses, ó. Beleza? Aqui é o meu Z, certo? Ele está dizendo que 3Z é igual a quem? 3Z é igual a Z de novo. Aí, como ele está começando sozinho, eu não preciso botar parênteses, não. Então, A mais BI menos quem? Aí, aqui, galera, vê o que é que eu vou fazer aqui. Presta bastante atenção. Quando a gente tem um parêntese precedido de sinal negativo, então o que é que acontece? A gente elimina esses parênteses trocando os sinais de dentro. Ou seja, eu preciso eliminar, professor? Precisa, para a gente fazer conta aqui. Então, vê.
Se o parêntese está precedido de sinal negativo, então para eliminar você vai trocar os sinais que tem aqui. Ou seja, o 8, que é negativo, vai vir para cá positivo. E o 6i, que é positivo, vai vir para cá negativo. Então, olha como vai ficar, ó. Aí eu já boto direto aqui, ó. Já começo botando o número com o sinal trocado, ó. Mais 8, porque troquei, e menos 6i, porque eu troquei também. Beleza? Então vamos com calma. Aqui eu tenho que fazer o quê? O 3 está multiplicando o número complexo, então ele tem que ser distribuído. Então 3 vezes A é 3A. Beleza? Mais quem? 3BI. 3 vezes BI. Então 3BI. Certo? Igual a. Aí vamos para cá, ó. Olhando para esses caras todinho aqui, ó, a gente tem duas partes reais, galera, e duas partes imaginárias. Eu vou destacar aqui, ó. Quem são as partes reais? Vamos botar de um verdinho aqui para chamar bem a atenção. Parte real é aquilo que não tem i, beleza? Então é quem? A i mais 8. E parte imaginária é aquilo que tem i. Então, quem são elas? Mais bi e menos 6i. Beleza? Então olha o que eu vou fazer. Eu vou juntar real com real e imaginário com imaginário. É óbvio que eu vou fazer isso. Então bora lá. Quem são os dois reais? A e 8. Então vou botar aqui A mais 8. Beleza? Se você quiser botar entre parênteses, bota, mas não precisa. Agora vamos ver como fica aqui, ó. As partes imaginárias, ó. Quem é o coeficiente dessa primeira parte imaginária? Não é B? Então olha o que eu vou fazer, ó. Como eu preciso colocar em evidência, porque depois eu tenho que botar o i valendo para os dois, então olha o que eu vou fazer. Nesse caso, sim, eu vou botar parênteses, tá? Então o b aqui é o coeficiente de i, então eu boto b. E aqui, quem é o coeficiente de i? É menos 6, então eu boto menos 6. E aí, ó, eu posso fechar o parênteses e botar o i, ó. Porque se a gente fizer uma distribuição aqui, a gente vai obter exatamente o que tem aqui, ó. Se eu pegar o i vezes b, aí fica bi, tá aqui. E se eu pegar o i vezes menos 6? Fica menos 6i. Ou seja, a gente usou a propriedade distributiva de trás para frente. Aqui a gente distribuiu, aqui a gente reuniu, tá? Então ficamos com essa estrutura aqui, ó. Parte real com parte real, tá aqui, a mais 8. Parte imaginária com parte imaginária, juntas aqui, ó. Colocamos em evidências, vezes i. Então vamos lá. Aqui a gente tem uma parte real e uma parte imaginária também, ó. Quem são os coeficientes aqui, ó? O coeficiente real dessa primeira parte que eu falo é o que está antes do sinal de igual, tá? Coeficiente real daqui é quanto? 3a. E do lado de cá, quem é o coeficiente real? É a mais 8. Por que que tem que fazer esse destaque, professor? Porque olha o que apareceu aqui, ó. É uma igualdade de dois números complexos. Quando é que dois números complexos são iguais? Quando as partes reais deles são iguais e quando as partes imaginárias deles também são iguais. Então, destacando aqui, ó, quem são os coeficientes imaginários? Olha, 3b do lado de cá e b menos 6 do lado de cá, ó. Certo? Então, o que é que a gente vai fazer agora para finalizar, galera? A gente vai igualar as partes reais, gerar uma equação e encontrar o valor de A. Vamos igualar as partes imaginárias, vamos encontrar o valor de B, beleza? Encontrando o valor de A e B, a gente vem aqui e substitui no número complexo, porque é isso que ele quer. No final, o que é que ele está querendo que você marque aqui como alternativa? O número complexo que você chamou lá no início de A mais BI, beleza? Então vamos lá, ó. Comparando os dois aqui, ó. 3A e A mais 8. Eles não precisam ser iguais, porque os complexos são iguais. Então o que é que eu vou escrever aqui, ó? Que 3A é igual a A mais 8, beleza? É a primeira expressão que a gente monta. A outra qual é? Os coeficientes imaginários que precisam ser iguais. Então, quem são eles? Do lado de cá a gente tem 3B, então ficamos com 3B é igual a quem? AB menos 6. Como você não vai trazer o i para cá, não precisa mais colocar os parênteses. Então, agora é só você resolver as duas equaçõezinhas do primeiro grau. Aqui o que é que eu vou fazer? Eu vou passar esse A para o primeiro membro. Ele não está positivo, então ele vai negativo, né? Então fica 3A menos A é igual a 8. Só que 3A menos 1A dá quantos A? Dá 2A. Então 2A é igual a 8.
2 está multiplicando, vai passar dividindo. Aí eu vou ter que meu A é igual a quanto? A 8 dividido por 2, que é 4. Então, acabamos de encontrar quem? O valor de A. Falta o valor de B. De onde é que vai sair o B da outra equação? Ó. Mesma coisa que eu fiz com A, vou fazer com B. Vou passar ele para o primeiro membro. Então, ele vai negativo. Então, 3B menos B é igual a o menos 6, bichinho. Ficou sozinho aqui. Então, vamos lá. 3B menos 1B dá 2B, assim como deu 2A, né? Só que o 2B é igual a menos 6. Mas o 2 vai passar dividindo do mesmo jeito. Então, B vai ser igual a menos 6 dividido por 2. Negativo dividido por positivo. Menos dividido por mais dá menos. E 6 dividido por 2 dá 3. Então, temos aqui o valor de A e o valor de B. De posse dos dois, ó, a gente pode escrever o nosso número complexo Z. Como é que ele vai ficar? É só você substituir os valores que você encontrou. A é igual a 4, então fica 4. Olha o cuidado aqui, ó. É mais BI. Só que o B da gente é o quê? Negativo. Então aqui vai ficar negativo também. Então 4 menos 3I. Então o Z que a gente está procurando, a forma algébrica dele é essa aqui, ó. 4 menos 3I. Em que letra a gente encontra isso, ó? A gente encontra aqui na letra E. Beleza? Então a alternativa correta da questão. Vamos para a questão 8. Vê bem, eu vou dar uma esticadinha, certo? Eu não sei, eita, mas vocês têm aula agora, né? A ata de frequência eu vou mandar no grupo do WhatsApp. Eu não vou botar aqui, não. Eu vou fazer pelo menos essa questão 8, galera. As outras pode duas... Pode seguir, professor. A professora não mandou o link lá ainda, não. Pronto, então você... Ou ela não mandou. Máximo. Ô, professor, a minha aqui caiu. Eu não sei se você mandou já o link. Link de quê? Da ata de frequência. Eu acabei de dizer o quê? Que eu não mandei. Que eu vou mandar lá no grupo. Tá certo? Pra gente aproveitar o máximo de tempo que a gente tiver aqui. Que já acabou, né? Já tem 5 minutos. Quando a professora mandar o link, vocês avisam. Então vamos nessa. O valor da expressão I é igual... Perdão. O valor da expressão I elevado a 37 mais I elevado a 74 é... A gente resolveu uma questão dessa nos nossos exercícios, tá? O que é que a gente chama isso aqui? De potências de I. Então a gente tem que reduzir essas duas potências aqui para uma dessas aqui, ó. I elevado a 0 é igual a 1. I elevado a 1 é igual a I. I elevado ao quadrado é igual a menos 1. A gente sabe desde a primeira aula. E I elevado ao cubo é igual a menos I. Aquela sequencinha do rap que eu falei. 1, I menos 1, menos I. 1, I menos 1, menos I. Ou seja, nós temos que pegar os dois expoentes, dividir por 4. E o resto a gente vai localizar em um desses aqui, certo? Então, vou pegar aqui primeiro 37. Então, vou dividir 37 por 4, galera. Aí vai dar quanto? Vai dar 9, né? 4 vezes 9 é 36. Se eu botar 4 vezes 10, 40, aí passa, né? Aí 37 menos 36, sobrou 1. Quando o número daqui é menor do que o divisor, que é esse cara que está aqui, então sua conta acabou. Então, quem é o resto? Não é 1? Então, olha o que acontece. I elevado a 37... É a mesma coisa que I elevado a 1, tá? Aí você bota o mais e repete o processo com o 74. Aí divide o 74 por 4 agora, tá? Aí vou pegar o 7 aqui e aí vai dar 1, né? 1 vezes 4 é 4, 7 menos 4 é igual a 3. Aí eu baixo 4. Baixando 4, vai dar 4 vezes 8, né? 32, porque 4 vezes 9 é 36, que a gente já usou aqui, aí passa. Vai dar 4 vezes 8. 4 vezes 8 é 32. E 34 menos 32 é igual a 2. Isso quer dizer o quê? Que I elevado a 74 é igual a I ao quadrado. Agora você vem e substitui. Ó. Qual é o valor de I elevado a 1? O valor de I elevado a 1 é igual a I. Ó. Aí você bota o I aqui. Mais quem? O valor de I ao quadrado. I ao quadrado é quanto? I ao quadrado é menos 1. Então, mais menos 1. Tranquilo? Só que mais com menos dá menos, né? Então, isso aqui é igual a I menos 1. Se você vir procurar essa resposta aqui, você não vai achar desse jeito. Por quê? Porque a gente nunca bota a parte imaginária na frente da parte real. Parte real vem sempre na frente. Quem é a parte real? A parte real é menos 1. Então, menos 1 tem que vir primeiro. E depois é que vem a parte imaginária. A parte imaginária é aí. Mas pode ficar voando aqui, sem nada aqui, não. Como ele é um número positivo e ele passou para segundo lugar, então tem que botar o mais. Então quem é o número? É menos 1 mais i. E menos 1 mais i está em que letra? Está na letra A de abacate.
Então tá aí a resposta correta da questão. Então é só dividir os expoentes, repetindo nessa questão. Divide os expoentes, substitui a potência que deram para você lá pela potência de i, que tem um desses quatro expoentes e esses quatro expoentes, um deles vai vir de onde? Do resto, né? Você pega o resto e transforma num novo expoente e vê quem são esses valores. Se precisar dar uma arrumada nessa história, você arruma para botar a parte real na frente da parte imaginária. Sendo assim, questão 8, alternativa A. Questão 9, super fácil. Quais os valores? Eita, quais os valores? É ótimo. Quais os valores de x? Vamos lá. Questão 9, quais os valores? Bora, caneta, ajuda. Questão 9. Quais os valores de x para que o complexo z igual a 3 mais x ao quadrado menos 4? Ai, meu Deus, eu não acredito, não. Tá faltando o i aqui também. Vezes i. Oh, Jesus. Agora vai, né? Tintinha azul. Então, vamos lá. Questão 9. Quais os valores de x para que o complexo z igual a 3 mais x ao quadrado menos 4i seja um número real? Então vamos lá. Quando é que um número complexo ele pode ser chamado de número real? Quando o coeficiente imaginário dele é zero, né? Então, por exemplo, eu tenho aqui esse número complexo genérico aqui, a mais bi. Quando é que ele vai ser chamado de número real? Quando esse b aqui, o coeficiente do i, ele for o quê? Igual a zero. Porque quando ele for igual a zero, o que é que acontece? Essa parte imaginária some, né? Porque zero vezes i é quanto zero? Eu não preciso colocar. Então ele se restringe o quê? À parte real. Ou seja, o nosso z seria aqui z igual a a. Então o que é que acontece? Você tem que pegar o coeficiente imaginário e igualar a zero. Aí eu pergunto para você, quem é o coeficiente imaginário aqui, ó? Ó, x ao quadrado menos 4. Então é essa expressão aqui que vai ter que ser o quê? Igual a zero. Então você monta uma equação do segundo grau. Mas tem que fazer delta tudinho, professor. Negativo. Nesse caso aqui, ó, basta você passar esse menos 4 para o outro lado, ó. O número, quando muda de lado, ele não muda de sinal. Então, x ao quadrado vai ser igual a 4. Aí você pergunta, qual ou quais os números que elevados ao quadrado dá menos 4? Eita, esse número é 2 ou menos 2. Tá, professor? Fazer isso de um modo prático. Normal, galera. X ao quadrado é igual a 4. Esse 2 está aqui como expoente, passa como raiz quadrada. Qual é a raiz quadrada de 4? A raiz quadrada de 4 é 2. Só que vale tanto o 2 quanto o menos 2. Porque 2 vezes 2 é igual a 4. E menos 2 vezes menos 2 também é igual a 4. Porque menos vezes menos dá mais. Então, quais os valores de x? 2 ou menos 2? Alternativa correta da questão é a letra D de doido. Então, tá aí, galera. A da prova está muito, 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 muito. Não posso falar mais nada. Questão 10 para finalizar. Quais, é parecida com a 9. Mesmo esquema de raciocínio para o cálculo. Quais os valores de x e y para que a igualdade 2x mais y menos 1i igual a 8 mais 5i seja verdadeira? Ou seja, esses dois números complexos, galera, eles são iguais, ó, tá? Esse número complexo aqui, ele é igual a esse. Então, 2x mais y menos 1i é igual a esse. A gente acabou de ver a questão de complexos iguais, né? Em uma das questões anteriores aí. Então, vamos lá. Para que esses dois números complexos sejam iguais, o que que acontece? A parte real de um tem que ser igual à parte real do outro, ó. Eu já marquei aqui quem são as partes reais. Parte real é aquele que não tem i. Então, quem é a parte real do primeiro? 2x. E a parte real do segundo? 8. Então você já pode vir aqui e igualar, tá certo? Então já posso dizer que 2x é igual a 8, beleza? Mas precisamos fazer também com relação à parte imaginária. Quem é o coeficiente imaginário do primeiro? É y menos 1. E quem é o coeficiente imaginário do segundo? O coeficiente imaginário do segundo é 5. Então esse coeficiente imaginário aqui tem que ser igual a esse. Então como vai ficar a nossa equação? Primeiro coeficiente imaginário é quem? Y menos 1. Então, y menos 1 vai ter que ser igual a 5. Aí você gerou duas equações, ó. É só resolver agora. Equação do primeiro grau também. Aqui já é direto, ó. 2 está multiplicando, vai passar dividindo. Então, vai ser 8 dividido por 2, né? 8 dividido por 2 é quanto? 4.
E aqui é mais fácil ainda. Passa o 1, que está subtraindo, então ele passa somando. Então fica 5 mais 1, que é igual a 6. Então x igual a 4 e y igual a 6. A alternativa correta da questão é a letra B de biscoito.